Bala, fala pra nós, que lugar que é esse aqui que nós estamos? Que é esse? Como é que chama aqui? Nós chama farinheiro, né? Se Outros chama falam farinheiro. casa de farinha. E o que que acontece aqui, né? As pessoas vão comprar a farinha no supermercado, elas não imaginam o processo que tem por trás, né? Desde plantar a mandioca, ou é o aipim? Como é que é? Mandioca. A gente Mandioca. faz mais com mandioca, né? Só que queria fazer com aipim também faz. Mas a gente faz mais com mandioca. Sai igual? Mesma coisa. Mesma coisa. Você, depois de feito, não faz, não vê diferença. Não, é a mesma coisa. E você mora aqui nessa casa e trabalha aqui na farinheira? Só você que trabalha ou tem mais Não, gente? muita gente. É o pessoal todo aqui. Mas isso aqui é de alguém? É dos irmãos aqui, né? Da Irmandade. Quantos irmãos vocês são? Nós somos 13. Era 13. 13, aí morreu um, ficou 12. Você é dos últimos? Dos últimos. Eu e minha irmã ali somos caçula. E co como é que é? Qual que é a sua idade? Eu não perguntei. 40 anos eu tenho. Você nasceu, a data qual que é? 1979. Ô Bala, então, sobrou essa farinheira aqui pra você. Parece que. Bom, só vi você trabalhando aqui, né? Hoje só, né? Mas tem outros dias que vem mais gente. Aí, ó. Chegou o auxiliar A dele aí, ó. trabalhadeira da farinha. Vou virar o beijo Ah, dela. é? A trabalhadeira da farinha aí também. Ah, pode aparecer no filme? Você pode aparecer? Claro. Claro. Não, foi. Você, Como que é seu ela é nome? uma das proprietárias, né? Ah, você é. Eliana. Eliana? Você é irmã dele, não? Sou irmã dele. Ah, você é irmã dele. Ô Eliana, então conta pra mim, porque parece que o Bala é meio arredio, ó, ele fica meio com fugindo da cama, É né? só aqui, né? Tem que tomar uma, né, Bala? Tem que Ah. trazer uma na frente, Tem tem que dar que uma estar embalado, né? É porque não tá tomando uma cerveja. Se ele estivesse Ah, com tomando, ele tava certeza. conversando Tava muito. falando muito, né? Não vem pra vender, pode negar que eu tenho que tomar uma. Ô Eliana. Como é que funciona aqui a farinheira, assim? Porque eu tava falando pro seu irmão que o pessoal lá de São Paulo, o pessoal que vai ver esse vídeo, eles compram a farinha no saco, no supermercado. Eles não têm ideia de como é que é, né? Como é que é a coisa do funcionamento dessa farinheira, assim? É, como é, a mandioca é toda de vocês, não? Toda nossa, é nós mesmo que planta, nós irmãos aqui, né? E nós mesmo faz, arranca, raspa, né? E põe na prensa, nós espreme para fazer beiju, fazer tapioca. Sei. Nós faz bolo de puba também. Ah, faz bo... E Bolo vocês de vendem tudo puba, nessa feirinha do tudo na sábado? feira no sábado em Trancoso, né? Mas e lá escoa tudo? Lá vende tudo, não Dá fica conta. nada. Mas então, eu. Tem dia que o povo ainda procura e acaba E e não tem acaba. mais. Que bom, né? É. E a família. Quantas pessoas estão envolvidas nessa atividade aqui? É, aqui, nós tudo aqui, né? Que nós somos irmãos aqui. Dá mais ou menos quanto, assim? Há umas que faz aqui, que mora aqui, tudo aqui, umas 20 pessoas, né? Que usa essa Que farinheira? usa, é. E tem gente que vem de fora também, assim, sobrinho da gente, né? Que tem mandioca, faz farinha aqui também. Mas então, Amigo. quando eles usam, eles dão uma parte da Dá, produção? eles usam, aí dá uma lata de farinha que é pra vender, pra ajudar aqui Peraí, na. mas se eles produzem 50 latas, eles dão uma? Assim, é difícil eles fazer, né? Assim, muita é assim, 2 sacos, 3 sacos de farinha. Mas não é metade que eles Aí, dão, então. não. É menos que a metade. Menos. Aí eles dão uma lata de farinha para ajudar na É uma ajuda energia. mesmo, né? É, É, para porque tem ajudar. uma coisa, tem a lenha também, Tem né? a lenha. A lenha nós junta e assim, a lenha só quem pega é nós aqui. Nós que faz a farinha, né? Nós irmão, minha prima ali, Rita, que mora ali, ela usa aqui a farinha também, ela ajuda a pegar a lenha. Aí quando vai para raspar a mandioca, nós reúne todo mundo para raspar, né? Só uma Que pessoa, foi né? feito ontem? Quando um faz, todo mundo reúne e ajuda para Ah. raspar todo mundo junto. Quando o outro faz, todo mundo reúne e faz também, né? Para raspar. Ao raspar, todo mundo Todo faz. mundo faz. Quando é para fazer tapioca, quando um faz, igual eu faço, aí nós tudo reúne, os irmãos tudo ajuda eu fazer. Quando ele faz, Bala faz, nós reúne e ajuda ele. Tá, e aí quem vende é que fica com o dinheiro. Quem vende é que fica com dinheiro, Então, assim, Bala vai vender sozinho, Bala vai você vende na vender. sua barraca, ele vende na Não, dele. é uma barraca só. Ixi, que Aí bagunça! é uma barraca só. Aí nós vende junto. Aí nós faz, eu vendo pra ele. Eu que Tá, vendo ah, pra você que ele. vende pra ele, não vai na feira, não. Ele vai lá só passear, mas Ele não não vende, é bom não. vendedor. Não. Quem vende só eu.
Ele tem vergonha de vender. Ele é vergonhoso. Ele só faltava entrar pra dentro, assim, né, com a câmera na frente. Ele tem vergonha de vender, aí eu vou e vendo, mas só que aí é... Só chegou lá já tem gente. Já tem vez que tem gente esperando já. Sim, que legal. Pra comprar, é. Eliana, né? É, Eliana. Eliana. É. Você tem que... Nasceu que data, Eliana? Eu nasci 23 de março. 23 de 1983. Então você é mais nova que ele. Sou mais nova. Ah, é. Tá certo. Você nasceu aqui nessa região? Nasci aqui, na região aqui mesmo. Aham. Foi. E, mas você já morou para outro canto, não? Não, nunca morei em outro canto, sempre aqui. Não quis sair daqui? Não, eu gosto daqui. Por que que você nunca quis? É porque não, porque aqui eu gosto, né, eu tenho minha mandioca, planto minhas mandioca, tenho minhas plantas ali que eu faço minhas plantas, né? E aí eu gosto de ficar aqui, que é bom também, sossegado, né? Sossegado. Tranquilo, é. Casou aqui, não? Casei aqui mesmo. Tem filho? Tenho dois filhos. Dois filhos. Tenho uma menina e um menino. E o seu marido é de onde? Ele é de, assim, ele é da de Itamaraju. Só que, é, aí ele começou a vir trabalhar pra cá, né? Ah. Aí, mas ele é mesmo lá de Itamaraju, ele. Você tá se coçando, eu também. É Asmaruim? O que que é? É, mosquitinho. É mosquitinho, Maruinzinho mordendo. Maruinzinho, né? É. Eu tô aqui só me mexendo. É, aqueles mosquitinhos. Eles pegam mesmo, pretinho. Né? Pretinho. Eliana, além da atividade da mandioca, da farinha, vocês têm outras atividades aqui, não? Nossa, e só aqui mesmo, a farinha vocês mesmo. Vocês vivem da farinha? É, nós faz farinha, tapioca, esses negócios e vive disso. E vive aí. Disso, é. Mas vocês não plantam outras coisas, por exemplo, assim, um mamão, uma pimenta do reino? Não. Não? Nem não, nem pimenta do reino, nem mamão. Mas vocês têm horta em casa? Tem, faz a hortinha para o consumo da gente mesmo, né? Sei. Para, mas... O gasto, né? É. Legal. O marido seu trabalha com outra coisa, não? Meu esposo é gerente. Do quê? É, de fazenda. Ah, ele é gerente de fazenda. É, o patrão dele mora em Linhares. Tá. Aí ele que fica tomando conta das fazendas dele. Fazenda do que é? Só é gado. É gado. É. É que gado que é? Aquele gado branco ou é? É Nelore. Nelore, é. Nelore, né? Gado Nelore. Tá certo. É. E você? Você foi pra escola, Eliane? Estudei até a sexta série, até né? Até a sexta. É. E por que parou? Porque assim, era difícil, né, de carro aqui pra ir, que sempre só tinha aula à noite, pra, assim, de maior, né? Aí não tem carro, não tinha carro, só um tempo aí que eles colocaram carro, eu estudei, depois parou, aí eu não estudei mais. Mas você queria ter continuado? Queria ter continuado, né, pra terminar, assim, os estudos, né? Mas não teve como. Não teve como, mas se você estudasse, você queria ser o quê? Ah, meu Deus, sabe que eu nem sei. Você queria estudar? Queria estudar. Mas por que você queria? Porque você acha que ia ser mais fácil arrumar emprego? É, era mais fácil arrumar emprego, né? Porque hoje, se não tiver estudo, não arruma emprego, né? É? É. Eles querem que tenha o... Assim, completa, né? Pra estudar, porque senão... Mas você não falou que tá bem morando aqui? Tô bem, então, eu gosto de morar aqui. Não tô entendendo, você falou que queria estudar para ter o melhor emprego, mas o melhor emprego porque não é assim, não, se né? Não, se, porque se não estudar hoje, não tem um emprego bom, né? Não arruma um emprego, assim, que eu vejo muitos aí que não tem um estudo, trabalha, tem que trabalhar de roça, né? Para os outros, porque sim. Não... E se estudar e ter um estudo até melhorzinho, pode... arrumar um emprego, ser recepcionista, né, num mercado, que hoje ele só quer que se tiver estudo. Estudo. É. Se não tiver, aí igual assim, nós não estudou, não teve um estudo, porque quem estuda, se for, pode ser um professor, né, pode ser um médico, pode enfermeiro, pode ser, né. Entendi. E aí nós não estudou, assim, não teve um estudo, que os pais da gente também antes era mais para botar a gente para trabalhar, né? Sim. Não era para pôr para estudar. Não fazia questão. Não fazia questão de estudar, tinha que ir trabalhar. Tá certo. Né? E aí ele levava era para roça. Meu pai mesmo, ele levava a gente era para roça para montar ninjego para pegar mandioca na roça, era para capinar, para plantar feijão, plantar milho. Ela com preguiça, né? Agora ele tá falando, ó. Agora que não pediu agora tá falando meu defeito. É, eu ia plantar feijão, chegar lá, eu enchia era as covas de. Enchia a mão e jogava dentro da cova pra vir logo pra casa. Pra gastar logo a semente. Pra gastar logo a semente pra vir pra casa. Tô entendendo.
Antigamente. Você gosta, né, Gilson? Vocês plantavam na enxada, né? Plantava na enxada, é. E hoje ainda é na enxada, não? Hoje na enxada ainda. Porque eu tô vendo que tem um trator ali do outro lado do morro. É. Mas não é de vocês, não. Não, né? Ali é do meu sobrinho, né? Que é casar com a minha sobrinha aí. Tá gradeando a terra pra minhas primas ali. Tá Rita. Certo. As primas ricas. Minha prima rica. Ah, tá bom. É. Que ela não tem. Assim, nós não tem trator. Aí paga ele, né? Ah, as paga. Horas de trator pra ele vir passar a grade pra gente. Ah, mas então ele gradeia a terra gradeia pra vocês. A terra, pra vocês plantarem. Planta, é. Ele dá o trator pra gente pegar lenha. É ele. Ah, ele virado. Dá ou ele aluga? Dá. Ele dá pra gente. Ah, ele dá? Que ele legal. Empresta pra gente pegar lenha aqui. Vocês pagam o combustível, só? Ah, é, nós pagamos só o combustível. Compra, né, e depois que... Ele dá com o tanque cheio. Troca, ah, e depois vai. Aí, quando depois nós compra, depois quando termina de pegar lenha, nós acaba de completar o tanque e entrega ele. Mas vocês dão alguma farinhazinha dá pra farinha, ele? Dá beiju. Ah, então ele. Vocês fazem uma troca, um bem bolado aí, né? Ele dá o trator e a gente ajuda ele também, né? Legal, que bom. Que área que vocês têm plantado, mais ou menos, de farinha, de mandioca? De mandioca. Ah, nós temos um bocado de mandioca plantado. Nós temos ali, mais ou menos, assim, uma tarefa, que é minha, mas do meu irmão, né? Tem mais outro pedaço lá que meu tio plantou, o irmão da minha mãe, mais de uma tarefa. Mas então é vários pedaços? É, uns pedaços. Aí cada um planta o seu, né? Uhum. Aí plantando os seus pedaços. Aí tem ali embaixo mais também, que ali é já dos meus outros irmãos ali. Cada irmão vai plantando um pedaço, né, de mandioca. Tá. E aí, em época que tá no ponto, vocês trazem aqui? É, aí quando tá um ano e meio mais ou menos, né, tá. Que a mandioca tá boa, aí nós traz e cada um vai fazendo. Quando um vai fazendo, um vai ajudando uns aos outros. Agora, eu imagino que tem que ter muita mandioca plantada. Tem que ter muita mandioca pra dar conta, né? Vocês fazem toda semana, vocês estão fazendo. É, toda sexta nós fazemos a tapioca. Toda sexta faz? Tapioca e bolo de polvo toda sexta. Mas então ontem foi terça, vocês ralaram, né? Foi. Terça que vem vocês vão ralar de novo? Terça que vem, rala de novo, rala bala. Que bala vai arrancar aqui? Vai ralar de novo? Vai ralar de novo. É que se eu tiver, eu queria vir ver ralar aqui, porque eu não vi ontem, né? É, você chegou hoje e já tava na... Na verdade eu cheguei ontem, mas eu nem sabia que era ontem o negócio. Eu acho que terça-feira eu vou ralar. Vai ralar? Terça-feira. Então, vamos ver, é. Porque daí vai dar igual deu dessa semana, né? Que aí é bom ver raspando, né? É, ver as pessoal conversando. É. E quem raspa? É só mulher ou é homem? É, mulher, todo criança, mundo junto. Criança, mulher, tudo. Criança, homem, todo mundo junto. Olhana, tem alguma música que vocês cantavam e que ainda cantam quando tá trabalhando com a mandioca, não? Não. Com a farinha? Não, nunca, é só resinha e que resinha? Um fazendo resinha do outro. É resinha o quê? Resinha de resenha. Ah, resenha. Resenha. Entendi. Eu disse que era só reza. Isso. Não, só fazendo brincadeira com uns outros assim, mas não... Entendi. Não canta, não. Vamos ver o que ele tá fazendo ali, porque senão ele vai terminar de fazer. Vamos lá comigo, Leandro? Vamos lá. Eu quero que você conte também. Ensina o bala lá, né, bala? É, o bala não tá querendo conversar. É, aí você já ajuda ele também. É, aqui ele já fez o beiju, né? Aí agora ele tá colocando uns saquinhos pra... Quanto é? 10 beiju tem? 7. 7 beiju. Vocês vendem a como esse saquinho aí? R$5. R$5 o saquinho? É. Com 7 beiju. 7 beiju. E esse beiju já tem o leite de coco e açúcar, não? Daqui já. Esse já tem. Leite de coco e açúcar já. E amanhã você vai preparar, você vai quebrar coco, né, que você tava falando? É, pra tapioca já. Pra tapioca, que vai ser uma outra coisa que vocês fazem. É outra coisa. E você vai ajudar amanhã, Helena, não? Ajuda, amanhã nós descasco os cocos, né? Ah, eu tô com vontade de vir aqui amanhã, então, pra ver vocês fazendo isso, né? Descasco os cocos pra, na sexta, ralar. Na sexta rala e no sábado vende. É. Rala, na sexta? Na sexta rala o coco, tira o leite de coco. Aham. Pra fazer, molhar os beijos da tapioca já, né? Tá. Pra fazer, pra levar no sábado. Pra levar no sábado. É. Ah, mas vai molhar só no sábado de manhã? Ou? Só molha na sexta, é o dia que faz. No dia que faz mesmo, é, né? Na sexta-feira. Tá. Agora, antigamente, não tinha esse saquinho de plástico aí, né? Como é que fazia com pra levar o beiju? Ou já tinha? Colocava nas sacolinhas, né? Naquelas outras sacolinhas de mercado que nós colocava. Aí depois, mas já era de plástico, então? Era. Depois que nós descobrimos esse saquinho, nós já colocamos nos saquinhos. Não, eu tô imaginando, quando não existia o plástico, o que era que usava pra transportar isso aí, né? É, aí eu não sei não também. É.
Mas, talvez uma sacola de pano. É. E antes ainda... Porque antigamente eles usavam muito aqueles embornal, né? Que fala embornal, que do lado, né? Então, podia ser aquilo, né? Era verdade. E aí a pessoa tinha que ter o embornal dela. Até embornal ainda. E colocava no embornal dela, né? Porque antigamente também, quando nós estudávamos aqui, nós levávamos os cadernos, era no embornal, aqui do lado. De mãe pano, fazia né? um embornal de pano. É. E nós colocávamos do lado e levávamos. Uhum. Era. Chegando alguém aí. É freguês? É, vou dar um. Quero não, Tainá. É vendedora? Ah, é Tainá? É Tainá. Pois legal. É. Quando nós não levávamos no embornal, nós levávamos na sacola plástica, os livros. Quando não era, nós levávamos na mão mesmo, né? Sim. Colocava na mão e levava, né? Olhando, o que você veio fazer isso agora aqui? Agora eu não vi... Agora nada, não. Você veio curiar aqui? É, que eu vim cá só passear. Pra ver o que tava acontecendo. Eu ia capinar ali com a enxada pra capinar. Eu vi a moto ali, eu falei, Gil, você tá lá, mas o primo eu vim cá, né? Ah, é? Você ia capinar? É, eu ia capinar. Eu tava capinando naquela hora que vocês estavam aqui. Ah. Na fareira eu tava capinando. Ah, você tava capinando. Foi. Dá pra ver de onde você dá, tava capinando? Dá, onde eu tava capinando, tá. Que é no terreiro ali. Legal. Em casa ali. Então tá bom. Então, eu queria voltar amanhã aqui, vocês vão chegar cedinho, né, pra começar aqui? Não, aqui nós começamos a descascar os cocos de meio dia pra tarde. Ah, na parte da tarde. É, uma não, e meia. O que é cedo é na meia, feira que você falou que chega, né? No sábado na feira, né? No sábado na feira, mas chega cedo, Mas então eu queria ver isso aí, eu venho... Também é cedo aqui. Amanhã faz um pouco de meio dia pra tarde. Sexta-feira a gente começa cedo. Sexta é cedo. A partir de seis e meia nós já estamos aqui na farinha. Então amanhã de tarde e na sexta é de manhã cedo. Na sexta é de manhã cedo, nós começamos. O trabalho mesmo é na sexta-feira. O trabalho bom. E muito também, né? Quantas pessoas ficam aqui? Fica mais ou menos umas seis pessoas, sete pessoas, né? Tá. Pra ajudar a amarrar. Tudo da família. Tudo da família, irmã, sobrinha, Mas vocês amarram a folha da patioba com o quê? Com barbante? Com barbante, De primeiro era como? Era com a imbira, nós amarrava. Imbira. Imbira do mato, era. Imbira do mato. Era. Imbira é um cipózinho. É. E esse barbante é de sisal, não é? Não é não, né? Não, ele parece uma linha, né? É uma linha. Tá certo. É que eu gosto de saber como que era antigamente, né, as coisas, porque... Antigamente nós amarrava com imbira. Tinha imbira. Um pau que tem no mato. Ah, é um pau. Uhum. É aí, a casca dele, é uma imbira, casca, né? Batia a casca assim com coisa e com pau, aí ele ficava solto e tirava. Aham. Uhum. Aí amarrava com a imbira. Tá. É que não tinha barbante, não tinha nada, né? Tá certo. Que legal. Então tá bom. Gente, então eu acho que eu volto amanhã, a gente continua a conversa. Você não quer fazer uma cena, você capinando lá? Fica bonito. O meu pai. Vamos lá. Vamos lá. Eu volto aqui pra pegar, tá bom? Ai, Jesus. Com licença. Olha, aqui eu tudo que planto, ó. É tudo você que planta? Eu que planto aqui essas mandiocas. Como é que chama essa flor, Eliana? Eu acho ela tão aqui bonita. Aqui chama cantonete. Cantonete. É, parece cantonete mesmo, né? Chama cantonete. É muito bonita ela. Vou tentar. Aqui é porque eu já estou acabando de arrancar, né? Para plantar outro de novo. Mas a sua roça é aqui, então? Aqui. Deixa eu mostrar no fundo aqui. Tem mandioca também que eu plantei também. Vou mostrar. Essa aqui você já arrancou? Já, tem aquele pedacinho lá só. Mas aí você guarda essas ramas para plantar? Para plantar de novo. Tem que plantar de novo. Tem época certa para plantar, não? Não, eu planto qualquer mês. Qualquer mês. É, tem nada a ver não. E onde eu tô capinando aí? Ah, ainda, é né? Aqui que você tá capinando. Aqui, ó. E se você demorar? Eu capinei tudo aqui hoje, tava capinando aqui, ó. Ó. Oi, Eliana, e essas plantas? Você tem muita planta aqui. Você vende planta ou não? Só vendi uma vez só. Porque parece que você tem um viveiro aqui de plantas. Eu planto muito planta, direto eu planto. Nossa, que lindas suas flores, viu? Minhas plantas eu não vivo, não, de jeito nenhum. Tô vendo. É por isso que eu já não saio daqui, porque se eu sair eu não tenho como... Quem que vai cuidar? Plantar minhas plantas, quem né? Que vai se cuidar? Eu for plantar, assim, morar em lugar de alguém, eu não posso plantar, porque... Nem rua é ruim pra plantar planta que não tem espaço, né? Tá lindo. Aí eu gosto de dar aqui, porque aqui eu tenho espaço pra plantar minhas plantas, planto mandioca, planto tudo. Você tem planta de remédio aqui? Planta de remédio, assim, que eu tenho... Quase não tenho, não. Não? Não, só planta mesmo assim. Isso quer dizer que você não fica doente? Não, graças a Deus não, né? Porque você não tem planta de remédio, né? Tenho não.
Tem mais plantas assim. Vamos correr um pouquinho essas plantas, mostrar elas lá? Vamos. Olha aqui, eu já quero começar essa aqui, ó. Assim que você sabe o nome delas, não sabe? Gente, eu esqueço o nome dessa planta, é muito difícil de falar. Ah, eu esqueço. Bonita ela. É. Isso aqui é begônia. É. Begônia. Aqui é begônia, é, aqui é copo de leite. Copo de leite, esse aqui é antúrio. É. Mais outra begônia. Isso aqui, olha que linda essa. O que, que é isso aqui? Você sabe o nome? Esse aqui eu não sei o nome. Eu já vi o nome dela. Eu tenho muita planta, mas não sei nem o nome da planta, não. Eu ia te perguntar de novo do remédio, né, mãe? Isso aqui é outro antúrio. É. Outro antúrio aqui. Olha que flores lindas, gente. É. Essa que tem... O que, que é isso aqui? Essa aqui também eu não sei o nome dela, não. Essa aqui é copo de leite. Lírio da Paz. É, Lírios da Paz. Lírio da Paz. Um copo de leite. Ou Lírio da Paz. Da Paz, os dois. Olha só, essa begoninha também bonitinha. É. Ah, olha só que delícia, viu, gente? Isso aqui, ó, nós estamos embaixo de uma mangueira, né? Que dá, ela quebra um pouquinho o sol, né? É, porque essas plantas são meio de sombra, né? Se tirar fora aqui, elas morrem. Nossa, a área tem planta. Ah, e ali você tem um sombrite, né? É, aqui tem a minha hortinha aqui. É na horta, ali é a horta. E as coisas de comer. Tem salsa, tem manjericão. Coentro, cebolinha. Cebola, coentro agora não tem não que eu tirei. Aí eu limpei pra plantar outro coentro de novo, né? Essa aqui ali. É a funcionária mais nova dela. Aqui, é, ó, aqui é a minha filha. A funcionária mais nova. Como ela chama? Lorena. Lorena, que nome lindo. Você ajuda a mãe, Lorena? Não. Ela estuda. Tá aprendendo. Né? Tá estudando uma maneira de ajudar a mãe, né? Pois ela vai, né? Recompensar pra mim. Pois nossa, mas em todo canto, tem planta aqui, gente. Aqui, a alecrim é bom pra remédio. Alecrim é. Alecrim é bom pra remédio. Pra tempero também, né? Tá limpo demais o trem. Tem também uma alfavaca aqui, manjericão. Manjericão, é. Gente, olha a horta dela, que maravilhosa. Aí cebola, salsa também é bom para remédio, né? Que tá muito... Escuta, você coloca o que nessa terra aí para ela eu produzir assim? Eu coloco esterco de vaca aí. Esterco de vaca. Esterco mais de alguma vaca. Coisa não? Não, só esterco de vaca mesmo, só. Só esterco de vaca. Mas e você não coloca cinza de fogão? Não, coloco não. Nunca só experimentou? Nunca experimentei. É? Só o mesmo esterco e aí elas se dão bem, né? Sim, parece que tá bonito mesmo, né? É. Eu tô vendo um pé de quiabo ali, ontem eu falei pro Gilson aqui, que quiabo dá pra comer cru. É, eu como também. Você come cru? Olha lá, cozinho Gilson. Cozinho na água com sal, como também. Cozinho na água com sal. Tem um plantio de abóbora aqui no fundo aqui. Vamos lá ver? Só que Miraldo não limpou, ficou, o mato coiou, mas tá com abóbora, né? É, foi o Miraldo, é o dono do trator que plantou. Ah, sim. É, essa abóbora aqui. Isso aqui é pé de limão, não? Pé de lima. Lima? É. Aquela amarelinha? Aham, pé de lima aí. Já senti o cheiro. É um remédio bom isso. É, e para tomar o chá, né? É uma delícia. Porque pé de romã é bom para remédio também. Para tosse, né? Para garganta. Para garganta. Aqui é pé de limão. Pé de limão. É. Aquele galeguinho, será que é esse não, aqui? Não, daquele pequenininho que fez, fala mirim. Aquele mini. É. Mirim. Que a gente viu lá na casa da Dona Rosa. É, daquele mesmo. Eu não conhecia esse limão, não. Limão mirim. Ele não tem nenhum aqui, né? Tem não. Ele nunca botou não, limão não. Ah, abóbora. É, aqui. Mas aqui já foi mandiocal, não foi? Não, aqui era mamão antes. Ah, aqui era mamão. Era. O Miraldo também o mamão. Era dele o mamão. Era. Aí ele tirou e plantou a abóbora agora. Escuta, essa abóbora, precisa cuidar dela ou não? Colocou adubo, né? Plantou não, mas é porque agora ninguém vai capinar mais essa abóbora, não, né? Não, aí não, só colhe a abóbora, a vai colher a abóbora. Só colher a abóbora. Que não tem nem como limpar aqui, né? Tem não. Mas é onde dá pra ver isso aqui, é a abóbora, então? É. Mas vai até dar lá no muito. Fundão, até lá no final. Até nas árvores ali? Até nas árvores, né? Até lá nas árvores. Menina, mas e o que faz com essa abóbora? Ele vai vender no aqui mercado? Aqui ele vende, é. Vende, o caminhão. O caminhão fechado. Encosta aqui. O caminhão vem aí, vende. O pessoal recolhe. Recolhe, pega e põe no caminhão e leva. É. Madura. Madura, pega ela madura. Já madura, né? Legal. Já madura. Ali tem mandioca ali, ó. Olha lá, mandioca lá, tudo lá que eu plantei lá também. Ali a mandioca é sua. Olha lá. É. Ali é mandioca sua. É, ali já foi arrancado, já plantei outras novas. Aí tem uma lá no fundo que tá.
Que ela já tá pra tirar também, pra plantar de novo. A banana dá bem aqui também, não? Dá, a banana dá bem também. Aham. Uhum. Tô vendo que tem melancia. Ah, é maxixe. Maxixe, é. Ah, é maxixe. É. Ah. Maxixe. Aquele pé lá é caxixe, ó lá. Um pezão que tem lá. Aqueles caxixe é... grandão, ó. Aquilo ali não é fruta-pão? É, aquele lá é. Tapão, aquele caxixe grandão. Caxixe é pra lá, cabaça? É. Aqueles da cabaça, não tem? O que que você tem na farinha ali? Cabaça? Eu não sei, é, que, eu não sei o que é caxixe. Caxixe é uma cabaça. Tem dois lá que tá grandão assim, ó. É redondo? É. Tem aqui pra você ver, igual da farinheira. Sei lá que lá não é... Ah, igual da farinheira? Olha aqui as abobronas, tudo aí, ó. Nossa. Essa abóbora como que chama? Jacaré? É. Abóbora jacaré, né? É o que eu mais vejo aqui na Bahia, essa abóbora jacaré. Tem uma maranhão também, que é uma grandona. É outra grandona aí. Ó, aqui, esse aqui é caxixe. Ele dá uns caxixes grandão. Ah, isso aqui que é o caxixe. É. Tem uma até... Será que tem alguma aí pra gente ver? Tem, tem. Ela tem dá um... meio quadradona aqui, assim, é isso? Esse aqui já tá duro já, porque não tirou logo aí o tamanho dele, Gilson. É bom ver esse caxixe, ele é igual chuchu. Ah, pra comer, né? É, ele come. Olha aí. E aí quando fica seco, dá aquelas cabaças. É, aí dá as cabaças. A gente corta ela pra fazer a cabaça, pra levar pra farinheira. Mas é engraçado que ela fica meio quinada, né? Meio quadrada, né? É. É diferente. Ela fica diferente. Olha os aipim. E a fruta pão vocês comem? Come. Mas não tá tendo, né, Eliane? Não tá tendo, não. Não tá tendo nenhuma. Como é que você come fruta pão, Eliane? Aqui nós cozinha ela, corta os pedaços, cozinha na água mesmo, com sal e come. Aí cozinha ela, rala coco, pisa ela com coco, também é gostoso pra comer. Uh-huh. Nós faz sopa com ela. Sopa. É. Parece o quê? Um inhame assim, uma batata? É, assim a mesma coisa do Sei. Inhame mesmo pra comer. Sei. É legal. Bom também. Muito bom. É. E a Lorena só no celular, né, Lorena? O que você tá vendo no celular, Lorena? Conta pra nós. Jogando? Por isso que você nem olha pra nós, né? Oh, meu Deus. Então tá olha bom. Olha os pés de banana ali, com dois cachos de banana. A banana aqui que dá aqui, ali qual é que é? Aquela ali é prata. É prata. É, banana prata. Esses aqui é... Aquela da terra dá também aqui? Da terra dá também. Dá. Esse daqui é da terra, porque cortou, né, com os cachos e está... Novo, os pés novos. Tá certo. Me fala uma coisa, o pessoal fala que tem mandioca e tem aipim. Eu não sei saber a diferença de um do outro. É porque agora não tem. Esse aqui é aipim, quer ver? Aqui, ó. Aqui, esse é aipim. Aquele dali já é mandioca, aquele pezão lá. Esse daqui já é aipim, esse pezinho menor. Dali, ó. De junto do pé da banana. É, eu não consigo saber a diferença, não. É quase a mesma coisa. Agora tem um aipimzinho que ele tem a folha fininha, aí é diferente. Lá no eu já meu vi irmão da folha tem, fininha. Que é, eles falam aipim eucalipto, né? E é diferente a folha, é fininha. Mas a mandioca é venenosa? Olha, tem gente que faz bolo, negócio com mandioca, assim, não... Não acontece nada. Não, mas é alguma mandioca, né, que é mansa. Agora tem outros que é brava. E o aipim não tem problema, não. Pode fazer qualquer coisa. Pode fazer qualquer coisa, né? Pode fazer bolo, fazer qualquer Beleza. Coisa, não tem problema, não. Oi, Eliane, obrigado. Então eu vou voltar amanhã para nós ver vocês quebrando, para ver vocês quebrando coco. Tá bom. Na sexta eu quero ver vocês na preparando sexta, a tapioca. É. E no sábado na feira. É, na sexta, às 6h30, nós já tá na farinheira já preparando já Beleza. As coisas da tapioca. Se né? não tiver chovendo canivete, eu venho. É, ah, não tá não. Não. Tá nada. Tá bom, obrigado, viu? De nada. Legal. Ai, ai. Dá um pulinho no alpendre dela ali. Ah, tá? É. Puxa, tem a varanda dela ali, o alpendre, né? Cheio de flor de tudo jeito lá. Aqui veio um homem do arraial comprar essas plantas aí, aí depois não voltou mais não. Disse que ia comprar tudo pra levar pra lá. Queria comprar? Queria. E você ia vender? Eu ia vender umas, né? Algumas? É. Que você sabia que podia fazer de novo. Tem planta que eu tenho mais de duas mudas assim, né? Eu ia vender e ficar com uma pra fazer duas. Outras mudas, é. Tá pra certo. Não vender tudo. Aham. É. Bora. Legal. Vamos lá na pente, seu? Ô, Billy. Aqui é pé de araçaboi, ó. Araçaboi. É, dá umas frutas assim que faz tudo. Que cor que é ele? Amarelo. Amarelo. É, a fruta é amarela. Olha, que beleza. Você fica o dia inteiro cuidando, né? Olha que roseira aqui, cara. Olha que coisa... Olha
Eu não perguntei se tem fogão de lenha ou fogão tem a gás? Tem fogão de lenha também. Você usa? Usa. Todo dia pra cozinhar? Todo dia não, assim, quando vou cozinhar feijão, carne, essas coisas aí. Tá, gente. Aí eu uso. Aí você usa pra compensar. Ó. É, porque o gás tá caro demais. O gás também, tá caro, né? Não baixou? Disse que ia baixar o gás. Baixou não. Baixou não? Aqui é 75 que ele está vendendo aqui. Tem que fechar para os cachorros não entrar? É. Com licença. As plantas aqui, mais plantas. Vou mostrar aqui. É cactos, né? É cacto. Aqui é rosa do deserto, essa daqui, ó. Ah, essa aqui é que chama rosa do deserto. É, rosa do deserto. Nossa, essa aqui é muito bonita, né? Diferente, né? Eu já vi o nome desse negócio aí. Fiapo é apaixonado pela essa planta aqui, diz que é linda demais. Essa. Mas é, eu também acho. Tava bom você ter essas plantas lá na sua casa, gente. Olha, trazer minha esposa pra relaxar, aqui. Relaxar, assim, sabe quando você não tem o que fazer, é assim. É bom, difícil é não ter o que fazer. Então, eu falei mesmo, já sabendo. É por isso que eu guardo aqui, porque assim, eu vou plantando minhas plantas. Não, quando eu tô fazendo nada, eu vou plantando planta, vou fazendo alguma coisa, né? Pra tá fazendo nada, tá cuidando das plantas. Não, e só de olhar isso aqui já embeleza o dia, roço, né? Eu roço, olha lá, roço lá de tijade na hora que eu não tô fazendo nada, lá. Já tá do lado lá, né? Olha lá, rocei lá pra... Ali tá roçado? Pra destampar mais assim, que tava muito... Abafado, né? Muito mato, né? Olha os cocos ali, aquele coco que você vai fazer? Que vai fazer as tapioca. Mas vocês quebram o coco aqui então? Quebra aqui, quebra na farinheira. Quebra nos dois lugares. E a Lorena não ajuda? Lorena só ajuda com meus cocos quando tá descascando. Oh, meu Deus. Ai, ai. Então tá bom. Você vai pra lá não? Vou lá. Quando tá fazendo, descascando os cocos, ela vai comendo, ó. Os cocos, né? Já entendi. Deixa eu filmar os pés de mandioca, acho que eu não filmei nenhuma vez. Bonita a mandioca. O que é isso aqui que sai na folha? Ela sai direto, essas frutinhas na folha, não sei porquê. Vamos mostrar? Ele sai direto. Olha, ó, o pessoal que tá assistindo, o que, que é essa verruga que dá aqui na folha da mandioca? Quem souber, coloca aí nos comentários, né? Vamos lá na farinheira então? Bora lá que eu tenho que pagar meus beiju, que eu encomendei sem coco e sem açúcar. Ah, sei aqui sem coco e sem açúcar. É. Olha o cotonete, como é que tá? Cotonete, É lindo, né, essa planta aí. Aqui não perde nada, a garrafa pet quando ela não presta mais pra nada, vem aqui, ó, vira vassoura. E aguenta, viu? Uma finalidade nobre pra garrafa pet. Garrafa pet, ó, pra quem não... Tá juntando a garrafa pet, que beleza. Essa tem um tempo. Ah, isso aí é só cortar, né? Só cortar, desfia ela e ela vira uma vassoura. Não precisa desfiar ou só cortar, né? Eu acho que ele foi meio que, né, retalhando ela, né? É, aí eles cortam. É, né? A mulher disse que corta com a tesoura. Com a tesoura, eu acho que vai desfiando na medida que você vai varrendo. Exatamente. Aí você, ó. Descorta ela com a tesoura e vai, depois pega e põe na... Tá vendo a finalidade aí, ó? Filma aí, Jesus, que eu quero filmar essa... Já tá filmando, né? Já tá filmando. Tá, beleza? Pessoal, beiju que vocês viram fazendo ali, que o Bala tava fazendo. Depois ele botou açúcar e leite de coco, foi isso? Foi. Não é como se polvilha um pouquinho só? Joga por cima assim? É, passa com o pincel. Sim. Passa com o pincel. É. Gente, é melhor que qualquer bolacha dessa de pacote que você compra no supermercado, viu? Isso aqui é de verdade. Direto da Bahia pra vocês. Experimentem, façam. É muito bom. Isso aqui é a comida que alimenta. Eu não tenho medo de comer isso aqui, porque parece que meu organismo... Quando eu como uma bolacha, eu faço assim, eu como de gula. Porque não tem outra coisa. Mas isso aqui a gente come, a gente sente que tá alimentando. É comida de verdade. Sinto muito, gente. A comida boa tá na roça. Aí você vai editando e tirando os cursos. É, eu vou tirando. Quanto menos eu tiro, mais o povo gosta, sabia? Dos pedaços. É. Eles gostam de ver tudo